Olá, meu nome é Sérgio Augusto Marcelino Filho, eu sou médico cardiologista e a dúvida que me chegou de um telespectador é quando podemos desconfiar que estamos com diabetes. O diabetes, geralmente, quando ele está no início, os níveis de glicemia são pouco alterados, eles não costumam ter sintoma. Então, o diagnóstico é feito apenas com o resultado do exame de laboratório, a dosagem da glicemia. O diabetes, ele só geralmente só causa sintomas quando ele está bastante elevado. E os sintomas geralmente são perda de peso, fadiga, a pessoa tem polidípsia, ou seja, tem vontade de tomar muitos líquidos, ou polifagia, tem vontade de se alimentar muito, mais do que o normal. O importante, quando se tem algum desses sintomas, é procurar auxílio médico para que se faça o diagnóstico através dos exames. Espero ter contribuído ao responder mais essa dúvida do telespectador e nos vemos no próximo programa.